Meninas e meninos, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, meu nome é Cleo Zangarelli, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal Cleo Zangarelli Biscuit. Vocês estão bem? Espero de todo meu coração que sim. Vamos continuar com os nossos 40 fatos sobre mim. Hoje, as nossas perguntas prometem muitas emoções. Por que, Cleo Zangarelli? Olha quem tá aqui do meu lado hoje. Vocês aqui do meu canal já viu essa carinha aqui, que eu já postei um vídeo de uma entrevista muito legal que eu fiz com ela lá no Instagram, tá? Depois vocês vão lá para assistir também, mas também tem canal, tem vídeo aqui no canal. Então hoje eu tenho a honra de receber a Ariane. Seja muito bem-vinda, Ari. Eu fico muito feliz de verdade com a sua participação. Eu quero começar a agradecer primeiramente a Deus, é claro, porque sem Ele nada na nossa vida seria permitido. Agradecer a você, menina e menino, por todo o carinho demonstrado. Muito obrigada pelas curtidas que vocês têm dado nos vídeos, pelos comentários. Eu estou muito, muito feliz de todo o meu coração. Vamos começar, Ari? Vamos lá. Eu tá ansiosa? Eu prefiro achar que não. Olha, meninas e meninos, isso aqui não é vingança, mas tem um gostinho de troco. Brincadeira, tá? Porque eu amei participar com ela. Vamos lá. Vamos lá. Hoje nós vamos, então, 40 fatos sobre a Ariane. Pergunta de número 1. O seu nome completo, por favor. Ariane Micaele Eusébio da Silva. Número 2, sua data de nascimento. 17 de setembro de 1998. Ai, gente, é um bebê. Número 3, a sua personalidade. Vamos lá. Eu sou uma pessoa, eu não diria calma, não sou calma. A forma de falar, às vezes, pode enganar, achar que é calma, mas eu não tenho nada de calma. Eu peço muito a Deus mais paciência, mas eu sou uma pessoa muito elétrica. Eu sou uma pessoa muito... Eu sou uma pessoa muito elétrica. Tipo assim, tudo aqui naquela hora e tal e tal. Sou muito, muito, muito religiosa. Muito bem. Importante. E assim, as pessoas que entram na minha vida, elas entram e ficam. Eu tenho isso de carinho, tá entendendo? É difícil. Não. Oi. Que amor, gente. Número 4, o seu signo. Eu não acredito em signo, Cleo. Tá, mas o seu signo? Seria virgem. Virgem, muito bem. Número 5, você mora em qual estado atualmente? Paraíba, masculina, mulher, sim, senhor. Adoro, gente. Número 6, qual a sua altura? Ai, meu Deus, eu não lembro. Eu sou muito alta. Tá, mais ou menos a sua altura, vai. Não precisa ser exato, não. 1,64. Ótimo. Número 7, a sua cor favorita. Vermelho. Ai, amo, gente. Número 8, o seu número favorito. Número? 4. 4. Número 9, a sua estação do ano favorita. Ai. Inverno. Sério? Inverno. Que legal. Aqui é quente o ano inteiro. Então, quando tem um pouco... Porque, na verdade, não é inverno no Brasil. Quando tá no verão, é que chove.
Eu gosto quando tá chovendo. Estação Ótimo. Da chuva. Muito bem. Número 10, um hobby. Eu gosto de esporte. Apesar que eu tô parada. Esportes em geral ou tem algum específico que você gosta muito? Handball, gosto muito. E voleibol, também gosto muito. Muito bem. Número 11, um estilo musical. Ai, meu Deus. Eu escuto. Eu só não escuto funk. Você é eclética, menos funk. Você não gosta de funk. Não me agrada. Não é nem por. Não é o funk em si, é a letra. Porque eu gosto de música que tem letra. Sim, você, as suas músicas você ouve mais pelas letras do que mesmo pela melodia. Isso. É tanto que eu não escuto nem tanta música feita por agora. Eu nem conheço tanto. Porque não tem tanta letra. Desculpa, galera aí. Desculpa, nada contra você. É porque letra, minha gente. Letra. Ai, gente, eu amo essa sinceridade da Ari. Número 12. Os seus dias favoritos da semana. Ai, domingo. Domingo, dia do Senhor, então sim. E quinta-feira. Ótimo. Número 13. O gênero de filme favorito. Romance. Gente. Número 14. Um filme que você assistiu e que você nunca mais vai esquecer. Se eu chegar em você e falar assim, eu quero muito assistir um filme muito bom que vai me marcar. Qual filme você me falaria porque te marcou muito? Como eu tenho muita língua católica, então eu assisto muito filme católico. Nós assistiríamos o filme de Santa Terezinha. O nome do filme é Santa Terezinha? É, Santa Terezinha de Ávila. Legal, vou colocar na minha playlist. Número 15. Agora eu tenho que ser, gente, ela é tão sincera que eu tava ansiosa para essa pergunta. Ari, o que você mais odeia em uma pessoa? A falsidade, né? A pessoa. Gente, aqui, para nós. Qual é a necessidade de eu falar com falsidade com uma pessoa? Ou não fala, ou fala. Verdade. Você é obrigada? Não, ninguém é obrigado, minha gente. Vocês também não são, não. Pelo amor de Deus. Olha, a pessoa falsa. Eu amo. Gente, presta atenção. A gente pode conviver com pessoas chatas, com pessoas. Eu consigo viver com pessoas dissimuladas, mas pessoas. Né? Não. Então é. Muito bem. Ai, número 16. O medo. Medo. Isso. Eu acho que o meu maior medo é de não conseguir a minha salvação, a salvação da minha alma. Muito bem. Número 17. O que você prefere? Morango ou chocolate? Ai, aqui já vai entrar uma coisa que você não sabe, a maioria não sabe. Eu tenho alergia a chocolate. Mentira! Sério? Sério? Não acredito! Então, no caso, você prefere mil vezes morango, com certeza. É. Ai, que tristeza! O cheiro do chocolate me dá embrulho na barriga. Nossa, graças a Deus que eu não tenho problema, porque eu sou chocolate sumido. Eu acho que se eu ficar sem chocolate, nossa, não ia dar certo. Olha, segredos diários que a gente não sabia. Número 18. Em que país você gostaria de morar se não fosse o Brasil? Portugal. Chique. Número 19. Você, Ariane, gosta de estudar? Gosta. Eu não gosto, não. Não, gente, eu estudo. Olha. Você estuda bem, que obrigada. Não, assim, vamos aqui comigo. Eu tô agora fazendo uma pós, neuropsicopedagogia clínica. Mas, assim, a gente estuda. Por quê?
É necessário. É, porque é um Mas conhecimento que nunca vai tirar da gente, né? Pode tirar tudo, ninguém mas assim, não é ninguém tira. tira. Não, mas que eu diga assim, eu vou estudar agora porque eu tô com muita vontade. Não. Não. Número 20. Qual a matéria que você mais gosta no colégio? Você está estudando ainda, né? Tô na faculdade já, tô no após. Tá, Você é então uma que eu vamos, você gostava gostava? no colégio, no tempo de colégio. Esquece a facu agora. No tempo de colégio, qual a matéria que você Arte. mais gostava? Artes. Pintar a parede. Pintava a parede da escola. Eu tomava o lugar do pessoal que ia ser pago pra isso. Eu dizia, não, eu pinto. De graça, eu pinto. Fazer os desenhos, eu pinto. Conversa, eu ia contratar alguém. Eu sabia que essa entrevista ia me render muitas gargalhadas. Número 21. E qual a matéria que você mais odiava, Ari? Ai, meu Deus. História, meu Deus. Meu namorado é formado em história, ele. Então, tipo assim, eu nunca gostei. História não. Não rola. Não. Muito Não desce. bem. Número 22. O que que você prefere aos finais de semana? Sair ou ficar em casa? Casa. Bem. Número 23. O que que você prefere? Manhã, tarde ou noite? Noite. Número Noite. 24. Você tem algum animal de estimação? Se tiver, qual? Não. Não tem nenhum? Não. Queria ter cachorro, mas enquanto eu tô aqui na casa da mãe, não pode. Então, não. Entendi. Número 25. O que que você costuma fazer no seu tempo livre? Tempo livre é uma palavra um pouco complicada. Tá, mas em algum momento você tem que ter um tempo livre, Ari, pelo amor de Deus, vai. Eu não gosto de estudar, mas eu gosto de ler. Ah, é um ponto muito positivo. Então você gosta de ler nos seus tempos livres. Sim, muito. Ai, demais. Isso é muito Dica de legal. presente, galera: livros. Obrigada, de nada, por continuar. Ou seja, se algum dia você for presentear a Ari, por favor, livre, mais um filme de um livro de boa qualidade, né, Ari? Por favor, gente. Número 26. Ari, você é vaidosa ou preguiçosa? Oi. Eu tô de short. Eu só tô arrumada da cintura pra Meninas e meninas, deixa eu contar. Antes de eu falar, eu tava falando com ela no WhatsApp, eu falei, vamos, tá hora? Ela tá, deixa eu correr pra me arrumar. então. Mas eu tô arrumada aqui, ó. Você passou um perfuminho pra passar e ser cheirosa no vídeo também? Não. Ai, Ari, só tu mesmo. Tá, então você seria o quê? Vaidosa ou preguiçosa? Ou seria meio termo? Não, é preguiçosa mesmo. Ai, gente, o bom que esse cara tem. Adoro a sinceridade dela. Número 27. Uma frase. Uma frase. Isso. No fim, o meu imaculado coração triunfará. Que lindo. Número 28. Uma palavra que te define. Força. Muito bem. Número 29, um defeito. Vamos lá. Eu quero que todo mundo faça tudo certo. Então, se eu faço a coisa muito certa, então eu quero que todo mundo faça. Se a pessoa não faz, eu fico irritada com a pessoa. Porque a pessoa, fulano, é assim. Não deve fazer.
fazer assim, porque assim, assim é assado. Não, mas não, fulano, é assim. Aí quando já fico estressada. Eu quero pro fim da força que as pessoas sejam muito certas. Entendi. É tanto que quando eu chego em... Loucura, é coisa. Gente, a gente já resolveu. A gente tá descobrindo um monte de coisa sobre a Ariane hoje. Número 30. O número 30. Uma rede social favorita, Ari. Ai. Instagram. Eu Muito gosto bem. muito. Número 31. Quem te inspira no Biscuit hoje no ano de 2020? Pode ser um feminino, masculino, mas pode ser vários nomes, se você quiser também. Tudo bem. Pessoal do canal da Cleo, meninos e meninas. Há mais ou menos uns 3 anos atrás, eu vi uma massa aí e e me falaram que a massa ela rendia muitas coisas, só que eu nunca tinha ouvido falar, por aqui não tem curso, na verdade a massa não vem na minha cidade. E aí eu resolvi pesquisar no YouTube. Eu disse, vou lá pesquisar. E aí eu coloquei. Quando eu digitei, apareceu a Cleo. Oh. E eu falei que eu não ia chorar nesse vídeo, juro. Por favor, só não me faz chorar hoje. Tá, tudo bem. E foi o vídeo dela que eu encontrei. E assim, eu encontrei de outras pessoas. Eu encontrei da Sai, eu encontrei da Esther. Esses é os que ficaram mais marcados. Foram os primeiros que eu vi. Mas logo que eu abri, aí apareceu da Cleo. E aí, eu tava lá com um tijolo de massa branca, natural. E tava com um celular. E agora? Vamos lá. Quando eu liguei, passou um tempinho. Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? E aí, nesse ano de 2020, eu resolvi fazer um quadro lá no meu Instagram e convidar algumas pessoas. Eu tinha a Cleo, o perfil da Cleo, e eu mandei uma mensagem. Gente, essa pessoa que vocês veem aí, ela é de verdade. Ela é assim. Não tem nada de fingimento, não tem nada de farsa. A Cleo é a Cleo. E aí ela me respondeu. Quando ela me respondeu, eu passei 10 minutos estatalada. Disse, meu Deus. E agora? E é isso. O vídeo é seu, mas eu quero agradecer esse carinho e esse amor que você tem por todos nós. E a dedicação, porque gravar vídeo, gente, é chato e dá trabalho e dá demora. E às vezes você faz uma coisa que não era. E às vezes o dia não tá muito legal pra você. Mas você tem um compromisso com as pessoas. E é isso que importa. Então, Cleo, você tá no meu coração. Você é essa inspiração. Não deixe que ninguém tire esse brilho maravilhoso. Ai, meu Deus do céu, assim eu não vou conseguir continuar. Você sabe do tamanho do meu carinho, você sabe do tamanho da minha gratidão por você, né, Ari? Eu vou parar de falar agora, porque eu quero falar isso mais no final, senão a gente vai chorar. Tá. Vamos lá. Número 30, eu fiquei até sem fôlego. Número 32. Essa pergunta é importante. Ari, o que que você diria para alguém que duvida da sua capacidade? Se alguém chegar em você e falar assim, Ari, você não é capaz de fazer isso, o que que você diria para essa pessoa? Não dá que essa frase não depende dela, depende exclusivamente de mim. E se eu tentar, eu sou capaz de fazer qualquer coisa. Então me Ótimo. desculpe. Perfeito. Número 33. O que que você faz quando te magoam? Aí eu rezo pela pessoa muito. Eu aprendi de uns anos pra cá
rezar pela pessoa, porque eu não sei pelo que a pessoa está passando, eu não sei o que está acontecendo na vida dela, não sei também se ela está fazendo porque quer, mas se ela estiver fazendo porque quer, que Deus vá lá e mude o coração dela. Então eu rezo pela Muito pessoa e bem. que tudo bem. Resposta linda essa. Número 34. Diga a primeira palavra que vier à sua cabeça. Eu vou dizer algumas palavras. A primeira palavra que vier à tua cabeça, você me responde. Fechado? Hora da vingança. Eu tô nervosa. Mari! Comida. Macarrão. Bebida. Água de coco. Doce ou salgado? Salgado. Eu odeio. Ai, meu Deus, eu tô doendo tanta coisa assim. Eu odeio gente falsa. Falsidade não entra. Eu amo. Ah, eu amo pessoas carinhosas, eu amo pessoas educadas. Ah, eu amo pessoas educadas. Eu sou ciumenta. Na medida do possível. Não, não deixa também de relaxar, não. Não diria Ótimo. ciumenta, cuidadosa. Uma palavra. Amor. Agora, a gente vai entrar para aquelas perguntinhas um pouquinho mais quentes, tá? Vamos lá, são só duas, vai, não dói. Um tipo de beijo. Molhado. Ui! E agora um pouquinho mais picante. Um tipo de sexo. Galera do canal da Cleo, eu tenho uma coisa para vos falar. Quem vos fala é uma pessoa católica e virgem. Obrigada. Bom, então essa pergunta ela já respondeu. Deu até calor. Gente, eu amo essa parte. A cara de vocês são demais. Muito bem. Então, ela Tá é do bom? signo de. Você é do signo de Virgem, né? Sim. Ela é virgem duas vezes, então, certo? Mas ela é novinha, né, meninas e meninas? Vamos, vemos e convenhamos, que continue assim. É novinha, ainda tem muito chão pela frente. O que que Deus significa na sua vida? Deus é tudo. E não é tudo vazio. É tudo. Tudo É o cheio, né? tudo. Tudo que transborda. Muito Tudo bem. plenamente. É o pleno. Adoro, gente. Número 5. O que que você espera do desafio entre amigos que vai acontecer em setembro? Ai, principalmente que a gente fique amigo, né? Que a gente possa se divertir mais, né? Que esse vídeo aqui já tá. Que a gente. Que a gente vai se divertir é fato. Amigos, certo? Sim. Meu trabalho aí, ó. Chega. Número 36. Se você pudesse escolher uma parceria agora, com quem seria? Nesse exato momento, quem seria? Quem você escolheria? Ai, meu Deus. Eu não tô preparada para isso, não. Eu sou muito inteligente. Eu vou numa linha do que a gente usa mais, massa. Matéria-prima.
Nada contra moldes, nada contra tudo. Tô aberta, meninas. É porque massa é massa. Então, a gente começa pela massa. Mas se caso alguém queira ir de outra coisa, é só ligar. Então, mas eu uso Policol. Então, queridos, estou aqui. Bem aqui. André, André. Fernandinho, Fabi Simonetti. Queridos, eu Tô estou aqui, aqui. ó. O Andy da Policol, eu tô aqui, minha linda. Ô, Ari, Um beijo, garoto. você sabe que o André, a Wendy, a Fabi estão sempre assistindo os vídeos, né? O André assistiu a nossa live no Instagram, né? Então o pessoal da Policol tá sempre vendo os meus vídeos. Então, assim, manda um recadinho carinhoso para eles. Caros, calma. Caros pessoas da Policol, lindos, não é falsidade que eu não gosto nem puxar saco de ninguém, vamos continuar. Isso é verdade, a Ari não tem esse defeito. Não, não, é muito chato, eu acho chato demais. Então, Isso vamos, aí. não. Eu estou aqui à disposição com o meu trabalho, eu estou estudando cada vez mais para ficar melhor. Então, se vocês com o coração muito aberto quiserem a minha parceria, porque aí é comigo, a parceria é comigo, sou eu, entendeu? Isso aí. Então, estou aqui plena e maravilhosa esperando. Um beijo, Adoro! pensem com carinho nessa paraibana tão linda que vos fala. Tchau e até Adoro, já! gente! Um beijo carinhoso pro pessoal da Policol. Eu sei que o pessoal inteiro da fábrica tá sempre assistindo meus vídeos. Muito obrigada pelo carinho de vocês. E, ó, Policol, fica de olho aí, tá? Vamos lá, Ari. Número 37. Você trabalha com biscuit há quanto tempo? 3 anos. 3 anos, ótimo. Número 38. Uma emoção vivida no biscuit. Quer fazer chorar novo? Gente, eu entrevistei Cléo Zangarelli no meu Instagram. Gente, é muito linda, não é? Outra coisa, vocês podem também. Não se... Só é não desistir. Cléo, muito obrigada. Mais uma vez. Eu já falei para você e volto a repetir, Ari, eu sou igualzinha a você. A única diferença é que você tem o cabelo preto, eu tô com o cabelo louro, mas somos iguais. Essa é a única diferença. Você sabe disso. Fico muito feliz de verdade em saber que uma das suas emoções foi vivida comigo. É só gratidão que eu tenho. Você sabe o quanto foi especial. E já te falei, quando quiser fazer outra, é só chamar que eu super topo. Sim, sempre. Eu adoro, gente. Eu acho tão chique esse negócio de entrevista. Ai, gente, é chique demais. Vamos combinar? Eu vou ser entrevistada pela Ari. Você sabe que eu fui convidada pelo Empreender e Vender a fazer uma live com ele lá no Instagram? Foi pela. A Cindy falou. Oi? Madá, achei que tinha sido a Madá. Não, é empreender e vender com o Farid. Parede. Ah, eu fui lá, eu Isso! tava. Meu Deus, gente. Foi legal, Ari. Eu vi um pouquinho. Eu não consegui ver muito porque eu tava de plantão no dia, mas eu vi que você participou também. Eu tava deitada. Vocês não se deitam para dormir? Eu estava Sim. deitada, descabelada, porque aqui tá parecendo descabelado, mas é o penteado, não se preocupe, não. Mas meu dia, eu tava descabelada, deitada. Aí chega primeiro um convite para participar da live, né? Eu fui olhar, que eu gosto de olhar. Tá lá, a bonita. Solicitação.
Oi! Você tem essa live ainda? Eu queria muito ver. Tem a live no Instagram deles. Não fica no feed, porque fica só no IGTV. Então, se você for pelo feed, não encontra. Mas no IGTV deles tem. Eu vou dar uma olhada depois, que eu tô louca pra ver. Mas que legal. Meu eu lá. Acho que eu tô falando. Eu acho muito chique esse negócio de entrevista. Eu acho que é legal também, porque aí o público é meio que conhece um pouquinho do outro lado, além da vida de artesã, né? Eu acho que conhece um pouquinho a gente um pouquinho mais. E eu acho muito legal isso. É muito chique, gente. Eu adoro esses quadros de entrevistas. E eu amei, de verdade, participar. Vamos ver o que vai sair dessa outra entrevista com ele, né? Que Deus me ajude. Ah, você vai ser maravilhoso. Seja você e pronto. Gargalhada, com certeza vai ter. Eles lutem. Né? Vamos lá. Número 39. Um conselho que você daria para os seus seguidores. Meus seguidores? Gente, isso. Tenham paciência. Foto todo dia, não. Para postar, não. O pessoal quer uma foto todo dia. Tenham paciência. Viu? Eu sou horrível em tirar foto. Eu fico imaginando um dia de tirar foto, Cléo. Fico imaginando, meu Deus do céu. Que tem uma menina que posta umas fotos. A Fabi Simonelli, a Fabi, ela posta as fotos, eu digo, meu Deus do céu. Ela pega na mão assim, tira a foto, já tá maravilhoso. Eu digo, oxi. Como que consegue, né, Ari? Não sei qual o problema. Então, gente, tenham paciência. Me acompanhem direitinho. Curtam, pelo amor de Deus. Porque já é uma dificuldade pra pessoa. Aí a pessoa vai lá. Não, curta, por favor, né? Pra pessoa enche as energias, galera, né? E um beijo também. Vocês são maravilhosos. Número 40, para finalizar esse bate-papo super legal que está acontecendo. Vamos lá. Diga suas redes sociais para divulgação e o que que você espera do seu público para esse desafio entre amigos. Vamos lá. Galera, vocês vão me encontrar no Instagram, Ariane_Micaele. Micaele com K e LLE no final, né? Isso. É só o cabelo que é louro, amor. Ah, desculpa. Te provei isso no jogo da memória, hein? Maravilhosa. Assistiu um vídeo. Ninguém ainda bateu. Ninguém. Continue. No YouTube vocês vão me encontrar como Biscuidari. No Facebook é Ariane Micaele também, mas por lá eu não ando muito. Eu ando mais no YouTube e no Instagram. E qual é a outra pergunta? O que que você espera do seu público para o nosso desafio? Que eles sejam muito carinhosos comigo. Que eles sejam muito carinhosos com os outros, mas comigo principalmente. Tô brincando, gente. Sejam honestos. Né? Eu quero a honestidade deles, porque qualquer coisa também não. Então, se eu postar qualquer coisa, então, que eles sejam honestos. Eu quero a honestidade deles. Muito bem. Então, foi isso, meninas e meninos. Que bate-papo gostoso. E aí, o que vocês acharam dessas gargalhadas todas? Não tem como não amar essa pessoa aqui do meu lado. Ela é exatamente assim. Ela é sincera, ela é carinhosa, ela é atenciosa. É do tipo de pessoa que você gosta de ter por perto. Eu vou deixar todas as redes sociais, inclusive o link do canal aqui no YouTube da Ari, aqui na descrição do vídeo. Não custa nada, vai. É só você clicar aqui, você vai ser direcionado diretamente para as páginas dela. Eu tô contando com a colaboração de vocês. Por favor, não me decepcionem. Eu sei que eu tenho um público maravilhoso que sempre faz essas participações legais comigo. Eu quero aqui, mais uma vez, agradecer imensamente a você, Ari. Muito obrigada por você permitir que eu faça parte da sua vida. Obrigada por você fazer parte da minha vida. Obrigada por você ser esse ser de luz que você é, essa menina encantadora.
Você acha que eu te emocionei, mas você me emocionou muitas, infinitas vezes. Eu fui ler o que você escreveu lá no feed da nossa live, no Instagram, depois. E eu confesso para você que eu chorei quando eu li. É, eu fico muito, sou muito grata a Deus, de verdade, porque graças a Deus, graças ao Biscuit, Deus colocou na minha vida pessoas tão maravilhosas como você, que tem o coração de menina mesmo. Muito obrigada por você ter aceitado participar do desafio. Obrigada por você ter aceitado fazer esse vídeo comigo. Eu amo ser louca e amo mais ainda quando vocês são loucos junto comigo. Então, que Deus abençoe ricamente a sua vida, as suas mãos, e que você consiga tudo o que o teu coração permitir e quiser. Eu sei que Deus tem grandes planos para sua vida. Obrigada de coração, viu? Eu que agradeço tudo, tudo, tudo. Eu não vou falar muito, porque eu acho que não é necessário. Todos que estão aqui sabem do que é que eu falo, do que eu sempre falo. Da pessoa maravilhosa que você é. Só não deixe que ninguém apague o brilho. E estamos aqui. Também quando precisar de mim, você já sabe, né? Precisa Eu nem sei. falar. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui. É muito importante para mim. Então, muito obrigada. Ai, gente, é isso. A Ariane, é isso aqui. Essa menina cheia de emoção, de uma emoção sincera, pura, cheia de carinho. Eu tenho certeza absoluta que se você dá uma chance de conhecer essa pessoa, você não vai querer largar ela mais. Porque realmente vale muito a pena conhecer um pouquinho mais sobre esse ser humano incrível. Por favor, não esquece de dar uma curtida nesse vídeo, deixa teu comentário aí, me diz o que que você achou, o que que você está achando desses 40 fatos sobre esses artesãos maravilhosos. Lembrando que a Ari também vai estar no nosso desafio em setembro. É, todos nós estamos bastante ansiosos, mas essas conversas que a gente anda tendo tá sendo muito legal, tá? Então, por favor, eu conto com a colaboração de vocês, com a participação de vocês e agradeço de todo o meu coração. Você quer acrescentar mais alguma coisa, Ari? Não, só gratidão, gratidão e gratidão. Que linda! E gratidão, muito obrigada. Então é isso, meninas e meninos. Vamos ficando por aqui. Um gesto simples que eu faço, mas com toda a minha sinceridade. Meu coração, com muito amor e muita gratidão a Deus e a cada um de vocês por todo o carinho demonstrado. Eu amo vocês, eu amo você, Ari. Muito obrigada por você fazer parte da minha vida. Um beijo muito carinhoso. Fiquem todos com Deus. I'm gonna make it.